Aí, ó, aqui no boi tá desse jeito. E o restante dos açudes lá em cima estourou, foi tudo. Aí, ó. Aí, ó, folgado lá em Gazeira. Agora 6:30 da manhã. Tudo fechado. Dois lados, eu acho que não dá nem pra passar porque os postes caíram. É isso aí. Caindo. Olha o telhado da gente caindo. Telhado da gente caindo. Telhado da gente caindo lá. Infelizmente, mas não pode fazer nada. Infelizmente, água aqui, ó. Já no calçamento do aqui. Aqui no calçamento. Até o bumbum de São Paulo aí, ó. Pode maninha. Vou pôr aqui, ó. Vou tudo aqui.